Não te ensinaram que bisbilhotar as coisas dos outros é feio? Eu sabia que você viria. Como é que tudo isso ainda está intacto depois do tremor? É intrigante, não é? Assim vai acabar encharcando. Olha! A entendida de joias entende também de lírios. Eu entendo de muita coisa, tá? Muito Pega mais. Aquele vaso ali pra mim, por favor, aquele maior. Você ouviu o que eu disse? Me ajuda a passar esse lírio aqui pra esse vaso maior, porque senão vai acabar morrendo. Ai, mandona desse jeito, eu não sei como tua família te aguenta. Vai, cuidado. Esse jardim, eu comecei a cuidar dele há muito tempo. É, não tinha beleza nenhuma, era só um espaço vazio. Pega aquela pá que tá ali atrás, por favor. Esse jardim, como muitas coisas na vida, ele não era nada no começo. Só uma terra rebelde. Arredia. Mas foi só eu olhar um pouquinho mais de perto pra perceber o seu verdadeiro potencial. Tá jogando indireto? Você não sabe nada sobre mim. Me ajuda aqui a cuidar das plantas. Segura aqui. Era isso que queria quando me chamou pra ajudar? Mas eu achei que você gostasse de plantas. Não, eu não gosto de plantas. Eu gosto de lírios. Por quê? Vou fazer o seguinte. Só por uns minutinhos você esquece que não gosta de mim e eu esqueço que você se comporta como uma garota mimada. Por que a gente não pode conversar? Você não me conhece. Você não me conhece o suficiente pra me achar uma garota mimada. Você tem razão. Você sentiu medo no terremoto? Muito. E por que você gosta tanto de lírios? Pra falar a verdade, eu não sei o certo. Ai, eu acho que é... Acho que é porque enquanto as outras flores murcham, os lírios continuam... Ai, Ruth, eu senti muito medo. Muito. Podia ter perdido tudo. Tanta coisa passou pela minha cabeça, meu marido, meus filhos. Eu sei bem como é isso. O que você tem hoje? Você não entenderia. Eu entendo muito mais do que você imagina. Eu sei do seu segredo, sabia, Noemi? Seu filho me contou. Ah! Eu tenho muitos segredos. Com qual deles, mal te agracio? Ele disse que você gosta de mim. Ah, não acredito. Ah! Todo meu esforço agora vai ser em vão. Como é que eu vou te espizinhar? Por que é que você gostava tanto de me irritar, me diz? A única forma de chamar a tua atenção, Ruth. Tem razão, eu caí feito uma boba, pra variar. Sabe, Ruth, há muito tempo atrás eu conheci uma garota assim como você. Hein? Inteligente, bonita. Mas também ela era muito orgulhosa. Eu só concordo com bonita e inteligente. Mas o que as pessoas não viam é que a garota era muito solitária. E ela tentava de tudo pra provar que ela conseguia conquistar tudo que ela queria. Eu acho melhor eu ir embora. Ah, é isso que você procura, Ruth? Você acha mesmo que vai se sentir melhor
quando conquistar aquilo que todo mundo quer? Não sei. Eu só vou saber quando eu chegar lá. Eu posso te garantir que esse não é o caminho. Então o que é? Isso você vai ter que descobrir sozinha. Falando em enigmas de novo, Noemi. Malon não é o caminho para a resposta que você procura. Então é isso. Você não quer que eu conquiste o seu filho? Não pelos motivos que você tem agora. Não quero que vocês sofram hoje. Tudo bem. Recado recebido. É, mas você não vai fazer o que eu falei, né? Você sabe que não. Uma pena. Quem era a garota? A que você disse que era como eu. Volta amanhã, Ruth. Aí eu te conto. Não, não. Eu quero saber agora. Por favor. Garota era eu, Ruth. Thank you.